Muito obrigada. Aí, tá gravando. Tá gravando. É igual, pode passar lá na frente, entendeu? Ih, vamos ver se deu bem. Faça assim, ó, bonito, pode. Sério? Que bobeira! Pode passar na frente. Reflever? Have you ever seen?
79. 79? E aí, depois... Também gosto bastante. Pior que saiu mesmo, com certeza. Aqueles lanchinhos assim de carne louca. Aqueles guaranazinhos. Nunca tinha dele. Primeiro, o rato principal. Ah, tá. E parece não. Nossa, adorava esse. O cara é japonês. Tenho muito saudade dessa. Qualquer um que estudou lá tem ótimos lanchinhos. Eu acho muito bom. You can check anytime you like, but you can never leave.
Se quiser, a gente faz. Obrigado!
Muito obrigada. Vai, Corinthians. Vai mais ou menos, né? Vai, Corinthians. Vai, não. Não sei se vai, não. Faltou, Heitor. Vai, thank you.
that it's mine. Be that fine. Show me that the world that kind of things that money just yeah, can buy. Money just I can buy. I don't care to be lost for money. Money can't buy me love. I won't cry, no, I won't.
shed a tear, just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh no, no, stand by me. Stand by me. Stand by me. Oh,
Sério mesmo, sou mais eu.